diz assim: com relação a sistemas operacionais e ferramentas de edição de texto e planilhas, julgue o item a seguir. O Shell e o Kernel são duas partes essenciais do sistema operacional Linux. O primeiro serve para interpretar os comandos do usuário e o segundo para controlar os dispositivos do computador. Bem, pessoal, quando a gente fala do sistema operacional Linux, isso é muito importante entender. Ele é um sistema operacional e, por ser um kernel, um núcleo de sistemas operacionais, existem várias distribuições Linux ao redor do mundo inteiro. E quando a gente tem um sistema operacional mais completo, isto é, uma distribuição Linux, a gente pode imaginar que esse sistema operacional, essa distribuição Linux, é composta por vários elementos. Por exemplo, o kernel do próprio Linux é o núcleo do sistema operacional. É aquele que vai controlar os dispositivos. São as informações mais básicas passadas diretamente ao processador. Já o shell é a parte que forma a interface com o usuário, que interpreta os comandos do usuário. Então vamos tirar isso como uma conclusão teórica importante, certo? Foi lá, o kernel e o shell. Atenção, o shell, que é a concha, é a parte que então vai formar a interface com o usuário. A comunicação com o usuário se dá através do shell. Essa parte vai interpretar os comandos do usuário para que o sistema possa entender o que o usuário quer realizar naquele sistema. Agora, o kernel, que é o núcleo do sistema operacional, é quem controla os dispositivos conectados ao sistema. Então aqui nós podemos voltar para a questão, porque dizia: o shell e o kernel são duas partes essenciais do sistema operacional Linux? Sim, são duas partes fundamentais. Aí ele diz: o primeiro, que é o shell, serve para interpretar os comandos do usuário. Perfeito, porque o shell interpreta os comandos do usuário, serve como interface entre o usuário e a máquina. Depois, e o segundo, para controlar os dispositivos do computador. Sim, porque o segundo, que é o kernel, é o núcleo do sistema operacional, é o que controla os dispositivos do computador. Portanto, podemos marcar essa questão como certíssima, aliás, questão bem pertinente, que cai muito aí em provas de concurso dos sistemas operacional. Então tem que sempre saber a historinha. Shell é a parte que forma a interface com o usuário, que interpreta os seus comandos. Kernel é o núcleo do sistema operacional, controla os dispositivos do computador. Valeu, pessoal!